Bom pessoal, eu tô aqui com Rafaela Maia. Oi. Meide Ferreira ali. E o pacote passando aqui, ó. A gente tá aqui, ó. Nesse pé de pimenta rosa, pé de aroeira. Aí eu vou colher, porque eu tenho a curiosidade de saber como é que funciona a pimenta rosa. Fala, dizem. Dizem que é boa na comida, né? Na salada. Então eu tenho essa curiosidade, eu vou aproveitar que nasceu esse pé aqui, ó, de frente casa, né, foi uma sementinha que caiu, nasceu, a gente deixou, ficou grandão assim. Então agora tá dando as sementes, e eu vou colher e vou tentar fazer a pimenta rosa. Valeu pessoal, eu vou mostrar a vocês aí, Rafaela colhendo. Tá aí, Rafa, esse galho começa a colher ali, Rafa. Tem que colher, né? É, claro, né? Ajuda nele aí, ela vai colhendo e você vai pegando aí. Mas é só escarro fácil. É. A finha tá meia mole, acordou agora, 10 horas da manhã. Preguiçosa, querendo comer. Preguiçosa, Rafaela Maia. Aí é coisa linda. Só isso aí, gente, aquele vazio. Oh, que maravilha esse cacho, ó. Olha, gente, que coisa linda. Pega aí, Rafa. Deu, né? Então é, vou fazer só um pouco, só para fazer um experimento, né? Para ver se fica bom mesmo o negócio. Olha lá o pacote lá debaixo do pé. Ele veio atrás da formiga que tava no dedo dele ontem. A formiga te mordeu o pacote? Tá com os negócios aqui, ó. Ele vai escolher os que é bom, se não é, né? Aí a gente vai selecionar agora, Rafinha. Vai ser aí você para selecionar. Ah, pronto. Pronto, então vamos lá. A gente mostra mais. Valeu, valeu, pessoal. Bem pessoal, eu tô aqui, ó. Agora eu vou destalar ele, né? Tirar do talinho e depois vou selecionar, né? Tá indo. Então pessoal, é aqui agora eu tô destalando a pimenta rosa. Aqui tem que ser bem devagarzinho para ela não quebrar, né? Aí eu vou querer só as boas, né? As que não tiver boa, a gente descarta, né? Joga fora. Trabalho muito. Como vai ser só para um experimento, não vou fazer tudo, sabe? Agora se ficar boa, né? Não vou perder mais, né? Pezinho aí quase dentro de casa. Então galera, a tal da pimenta rosa, né, aroeira, o pessoal usa muito isso aqui, a casca, né, pra fazer chá, pra... diz que é bom, né? Sabonete. O pessoal faz sabonete, faz um monte de coisa com isso aqui, né? Um tempo atrás aí passou um pessoal comprando aqui, rapaz, é caro o quilo disso aqui. Comprando? Compraram muito aí do pessoal, o pessoal ia para os matos tirar a pimenta rosa. Logo, vamos ver se... Então pessoal, continuando aqui, ó, instalar aqui um pouco. Aí o que é que eu vou fazer? Como é só um pouco mesmo, aí é, o pessoal coloca para desidratar, né, na estufa, né? Mas como é só para fazer um teste mesmo, para ver o sabor, eu vou levar um pouco ao forno, né? Deixar um pouquinho lá no forno, só para dar uma secadinha, né? E aí tá pronto a minha pimenta rosa. Não é a forma ideal, mas vai dar para ver o sabor, né? É só uma curiosidade mesmo. A tal famosa pimenta rosa. Tremei a margola, viu pessoal? Até tremei a margola 3 vezes de ontem pra cá. 3? 3 vezes. Eu tremei ontem à noite, umas 8 horas. Quando foi depois, logo em seguida deu outra tremida. Nossa. Aí quando foi na madrugada, eu não tremei novamente. Nossa. É, margola. Margola de região aqui, né? Elis Medrado, São Miguel, Corta Mão. Isso aqui tem que estar tremendo direto aqui agora.
Mas Deus é por nós, né? Se Deus é por nós, quem será contra nós, né? É isso, galera? Acho que aqui já dá, né, Rafa? Acho que é um pouco mesmo. É gerente aqui da ali, mas não. Não sei. Vou pegar um pouco mais aqui. Tá tendo, né? Vamos encher aqui agora. Agora não, agora vai pro. Ah, nem agora não, gente. Mas é. Vai pro forno pra dar uma. Nem olha pra minhas unhas. Olha pra minhas unhas. E aí o próximo passo é colocar na vasilhinha aí e tá pronta a pimenta. Pronto. Acho que não vou nem fazer esse frasquinho todo, né? Passarinho, né? Eles vêm pra aí, ó. Nossa, ele tá ali, ó, pra onde é. Aqui, ó, gente. Esse é o pé, ó. Vem. Aroeira. Nasceu aqui, um passarinho que trouxe. Aí, nasceu. Aqui. Os pezinhos aqui. Pode falar. Bem, pessoal, eu colhi essa quantidade aqui, né? É, já vai dar para fazer o meu experimento. Agora eu vou selecionar ele, né? Tirar os verdes e os que tá estragado, né? Aí vou aquecer lá o forno, vou colocar um pouco para dar uma tirada na umidade, né? E aí vai estar pronta a nossa pimenta rosa. É uma cor muito bonita. Já tomei muito chá disso aqui. Pra dor de barriga, não tem nada melhor a casca. O pessoal fala muito bem da aroeira. É muito bom pra... O sabonete é muito bom pra espinha. Tô aqui tirando os verdinhos estragados. É o sabonete da aroeira. Famoso. Tirando aqui os verdes estragados, né? Deixar limpinho. Será que vai dar certo minha pimenta rosa? Não vai ser igual a forma que o pessoal faz, né? Porque aí precisa de todo um processo, né? Mas como eu quero matar a curiosidade, eu tô fazendo assim mesmo. É. E o canal da Rafaela Maia? Tá lá. É. Tá. Parado como sempre, né? É. Mas eu vou gravar. Gravar, Rafaela. Gravar vídeos, Rafaela Maia. E é isso aí, tem que gravar. Mas... Olha isso. Pessoal, queria mandar um abraço aí aos inscritos, né? O pessoal que assiste os vídeos, né? Que Deus abençoe a todos. Queria pedir a você que não é inscrito que se inscreva. Esteja deixando aí seu joinha, né? Deixa seu like aí. Pra fortalecer. Fortalecer aí a amizade, né? Fazer aqui negócio. Fortalecer o canal, né? A gente tem um objetivo e não pode se cansar dele. A força de vocês, a gente chega lá. Na verdade, primeiramente, a força de Deus e dos amigos, a gente consegue chegar lá. Né? É. Bom, uma vez aqui selecionado, né? Aí eu vou colocar no forno, né? Bem levinho a temperatura, né? Na verdade, eu vou ligar o forno, dar uma desligada, deixar aquela... temperaturazinha bem baixa, colocar um pouco lá e depois tirar, né? Tirar e engarrafar. Vou colocar nessa garrafinha aqui, ó. Essa aqui é a garrafinha que veio no negócio do aniversário da menina. Eu achei pequenininha, bonitinha. Então dá pra preparar a minha pimenta rosa. Dá uma lavadinha nela, deixa arrumadinha.
coisa feia, né? É não. É não, filho? Não. Tá mostrando, eu amo graça. Tá mostrando as gorduras, não? Não. Tem certeza que eu não mostrei as gorduras aí? Uhum. Não tem problema também não, né? Que tudo é... Que gordura? Ai, meu Deus. Aqui tudo é... Meus vídeos é tudo no improviso, sem corte. Tudo natural. Não tem que ser natural na vida, né? É. Não pode mascarar nada. Não. Não ficar inventando... Né? Inventando coisa que não é, que não tem... Não é muito comigo, não. Você lá tá de lado, não tá não? E é de lado. É, mas tá assim, ó. Eu nunca fui da produção. É. Eu sempre. Pronto, pessoal. Então, tá aqui. Mais ou menos selecionada. Agora dá uma higienizadazinha nela e levar ao forno, né? E o próximo passo é mostrar elas engarrafadas. Engarrafadas. Valeu, pessoal? Daqui um pouco a gente mostra mais. Vou editar esse vídeo. Bem, pessoal, agora a Rafaela tá aqui acendendo o forno, né? Ou pelo menos tentando acender. Quero ver se ela vai acertar acender esse fogo. Ou pelo menos tentando acender. Aí tu vai queimar o dedo e não vai acender. Ó. Ó, já queimou o dedo, já. Vocês vão ver, peraí. Eu consigo. Peraí que eu vou pegar. Eu quero é prova, tô conseguindo acender esse forno. Aí só pra quem já, sabe. Já tá saindo gás, não? Tu verei. Isso é só pra quem sabe domar fogão. Já. Quem só sabe viver no celular, eu não vai acender nada. Ô, Ned, como se tiver, é? Se você tiver que fazer um bolo, como é que você vai acender o fogo? E quem acende lá é Vitória. É. Queria aprender. Mostra aí dele como é que acende esse fogo, que ela não vai. Mas não tem nada aqui. Ela não sabe nunca, ela nunca vai acender. Quem disse? Nunca vi. Isso aqui não. Isso aqui é não. Aí não tem nada aqui. Aí isso aí é automático. Automático eu desliguei. Ah. A energia tá muito cara. Aí, Rafinha, aprende como eu. Não vou ensinar? Meu Deus. Uma menina de 18 anos não sabia ligar um forno. Ô, Rafinha, ó, ó. Aí você vai ficar quebrando a cabeça e não vai acender. Você tem que apertar aqui, ó. Ah, é verdade. Meu Deus. Eu sabia disso. É verdade. Você... Sabia? Sabia, sim. Nem assim ela vai conseguir. Quem disse? Segura, aperta, segura. Isso, rapaz. Bora pra quebrar o botão. Não precisa botar. Calma, assim, não, vai quebrar o dedo. Ah. Aperta, ai. Vai não, baby. Ai, eu vou me queimar. Ô, Neide, não deu nasceu. Certo, não. Aí, Rafaela, como é que você... Não é com força, é com jeito. Então, eu não tenho jeito. Ah, Rafaela, como é errado. Tá vendo? Isso é porque o automático tá desligado, né? Tá fora da tomada. É, e aqui tô ligando o fósforo. O fósforo? Não, o fósforo. Deixa eu ver isso. Fica dando risada porque eu falei fala. Eu sei que tu errou no papo dele. Baiano fala assim mesmo, filho. Baiano não tem peito, é. Não. É. Baiano fala tudo errado. E baiano fala oxente como? Oxente. Oxente, bichinho. Oxente. Pegou? Oxente, é baiano. Bom, pessoal, agora eu vou deixar ele aquecer um pouco aí. E aí, logo em seguida, eu vou colocar a pimenta rosa. E depois a gente vai vir com a receita de brownie, viu? De brownie. Que é maravilhoso. Eu vou comprar os ingredientes, aí tem brownie. Eu vou gravar. Oh, eu vou comprar, né? De relaxa. Cadê o gente? Porque pra comer a comida de Rafaela, só misericórdia do nosso Senhor. Tu vai ver, né? Tu vai pagar tudo. Não pode botar tudo a perder os ingredientes. Não é não. Rafinha sabe. Rafinha sabe. Bom, pessoal, aqui agora eu vou colocar a minha pimenta rosa no forno. Já tá bem aquecidozinho. Aí vou aguardar aqui um pouco, né? Deixar um pouco aí para ela dar uma, né? uma enxugada aí, né? Uma desidratada. E daqui a pouco tá pronta. A pimenta rosa do Newton. Newton não, não pode de água. É isso aí, galera. Daqui a pouco eu vou tirar ela aí. É, pessoal, acabei de tirar do forno, né? Deu uma aquecidinha nela, né? Uma desidratada. Não é o correto, né? Mas como é só um teste meu que eu vou fazer,
Aí acabei fazendo assim, ficou sequinha, né? E agora eu vou colocar ela nessa garrafinha, né? Vou engarrafar ela aqui agora. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Ah, deu bom, Raquel. Eu sou uma gênia. Costumil, tá vendo? Eu sou uma gênia, viu, gente? E é do tamanho certinho. O pessoal coloca ela moída, né? Na salada, né? Diz que é bom, muito bom na salada isso aí. Aí vem, né? Matar a curiosidade, que eu sempre ouvi falar de pimenta rosa, mas eu não sabia de onde vinha, sabe? Aí eu vendo aí os vídeos do pessoal, acabei descobrindo que a pimenta rosa é aroeira, né? Diz que é muito bom, então a gente vai ver agora se é bom mesmo ou não. Deve ser. Diz que muda bastante, dá bastante sabor na comida, né? Pimenta rosa. Vai dar um frasquinho desse. Vai dar um frasquinho, ó. Vai. Se cuidar, se mete nem. Mas tá bom, é só pro teste mesmo, só pra fazer experimento mesmo. Né? Tá bem sequinha ela. Espero que vocês gostem do vídeo aí, pessoal. Quem gostou aí, deixa aí seu like. Deixa seu like. Deixa um comentário também. Deixa um comentário aí pra nós. Pronto. Agora é só esperar. É só o que agora? Eu não sei o que tem que fazer agora. Agora é só comer, né? Colocar. Só isso? Hein? Não tem que fazer mais nada? Eu acho que não, né? Não, aqui você vai fazer a salada, você dá uma moída nela, né? Na quantidade certa. Diz que não pode pôr muito também, né? E aí você espalha ali por cima e diz que dá um, né? Uma mudada boa na. Dá um aroma boa na comida. Muito gostoso. Pronto, pessoal. Bem, pessoal, esse foi o vídeo da pimenta rosa, né? Espero que eu acertei ter feito. É, desde colhendo ali no pé, né? Que é bem de frente aqui de casa. E a gente colheu, separou elas, né? É, colocou um pouco no forno. E aqui tá ela, né? Agora eu vou só fazer o teste para ver se ficou legal. Se você gostou do vídeo, deixe seu like aí. Deixe seu joinha. Valeu, pessoal. Se inscreve no canal aí, você que não é inscrito. E obrigado aí a todos. Valeu, valeu. Joinha.